Olá, eu sou o Thiago Leifert e vou narrar este jogo que terá os comentários de Caio Ribeiro. Fala, Thiagão. Vamos juntos apresentar esse jogo que promete ser surpreendente. Thiago, diante do lanterna do campeonato, o líder não pode pensar nem em empatar. Tem que entrar em campo, jogar o que vem jogando e confirmar mais 3 pontos. Confira agora a escalação da equipe anfitriã. E eles vêm a campo com 2 volantes, 3 meias mais avançados. É um 4-5-1 ofensivo. O único atacante de ofício tem que cair pelos 2 lados para receber a bola. As oportunidades vão aparecer. E tá aí a escalação da equipe visitante. E olha só, 5-3-2, um esquema raro hoje em dia. Hoje é mais comum ter um volante que ajuda a dupla de zaga e sai para o jogo também. Mas o time realmente tem 3 zagueiros em campo. Espero que não se feche demais. E é isso aí, tá valendo! Começa o primeiro tempo! Vai pintar ataque perigoso! Que belo chute! Escanteio marcado! Escanteio para o meio da área. A bola ainda está em jogo. Marcação chegou na pressão. Bola mansinha. O goleiro ficou com ela. Vamos ficar de olho nesse ataque. Ele passou. Calma, pessoal. Segura a onda aí que o jogo está no começo ainda. Cruzamento perigoso. A defesa tirou de lá. Olha o que ele está aprontando. Levou melhor sobre o marcador. E aí ele se assustou com a pressão adversária, né? A bola saiu. Foi uma defesa muito legal, Caio. Vai pintar na tela de novo pra vocês, ó. O goleiro mostrou que tá esperto, Thiagão. O pessoal vai ter que fazer melhor do que isso pra passar por ele. A bola se perde em lateral. Chegou firme a defesa. O lance pode ser perigoso, vamos ficar de olho. Passe bem interceptado. Nossa, essa aí não passou nem perto.
Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Perdeu a bola nessa dividida. Jensen. Olha o perigo. Frieza no desarme dentro da área. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. A defesa apareceu bem. Faltou capricho, perderam a bola. E ele se manda para o ataque com a bola. Não tem falta marcada. O time levou vantagem, Thiago. Bateu para o gol. E ela entrou. Gol! O time está na frente no placar e o jogo vai mudar, hein, Caio? A tendência é essa e eles não podem se acomodar. Essa vantagem de um gol só é muito pequena. Quem diria, Caio? Vimos um gol por aqui. O jogo estava morno demais, Thiago. Tomara que melhore agora. Boa chegada da zaga. O árbitro deu a falta e pode muito bem tirar o cartão do bolso. O jogo terá acréscimo de 3 minutos. Até onde ele vai com a bola? Vamos ver o que vai acontecer. E acaba o primeiro tempo. O Caio já comeu todos os sanduíches que deram pra gente, então vamos para o segundo tempo. Tá sem marcação e ele vai avançando. Dividida e a bola tá solta. E deu pra ver que a bola pegou no jogador ali, lateral. Recebeu de volta. Tentou abrir o jogo. Ia ficar em boa condição para cruzar, mas a bola foi interceptada. Abriu na lateral. Saiu o cruzamento lá no meio. Com um soco, tira de lá o goleiro. A arrancada é boa e pode ser perigosa. Que belo chute! Vai pra fora a bola! Sentiu a pressão da marcação, Caio. E ainda assim conseguiu levar perigo. Não foi uma finalização ruim, não. Tem uma avenida para explorar. Sobrou visão de jogo. Tem espaço para o cruzamento. Hedenstad. Uma aula de visão de jogo. Boa bola. O juizão estava de olho. É pênalti. E agora, pessoal? O pênalti está marcado e ele se livrou de um vermelho, hein, Caio? Deu sorte, porque podia muito bem ter sido expulso.
Bateu bem na bola e é gol. Pênalti bem cobrado é o que entra, é assim que funciona. Então, claro que esse pênalti foi sim bem batido. Bola aberta na lateral. E aí a zaga fica com ela. Jensen. Se ninguém chegar, meu amigo, você já sabe, ele vai avançando. Bateu pro gol! Pra vencer esse goleiro, ele vai ter que chutar muito melhor do que isso. E o time vai mexer na tática, vai todo mundo pra frente agora. Não sei se é risco calculado ou é desespero, Thiagão, mas o time tá todo indo pra cima da área adversária. E vem mudança no time. São só mais 15 minutos de bola rolando por aqui. O que a arbitragem vai fazer, hein? Já marcou a falta, vamos ver se vem cartão por aí. Vai pintar ataque perigoso. Olha que linda bola enfiada. Cruzou a bola para trás. Vai para fora, a batida colocada. Mas assustou, passou perto. Muito perto, Thiago. Eu achei até que tocaria na trave. Não ia dar pro goleiro chegar nessa, não. Faltam 8 minutos, o jogo está acabando. Ele quer jogo. Bola enfiada com açúcar. Olha que chance incrível. Valeu pela bela jogada, Caio. Olha aí, o gol não saiu por muito pouco. Ele se deslocou bem e foi inteligente na jogada. Só faltou um pouquinho mais de capricho na finalização. Tá um monstro passando a bola hoje, não erra. Bola enfiada com consciência. Vai chegando bonito, vai de cabeça erguida. Bola ajeitada com tranquilidade, é só fazer. Opa, eles já perderam a bola. Tem bastante gente na área, olha o cruzamento. A defesa foi bem para afastar. A plaquinha subiu ali embaixo com 3 minutos de acréscimo. Que boa oportunidade para vencer o jogo nos momentos finais. Bateu direto, carimbou a trave. Que belo chute. E tá lá dentro. Gol, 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 gol. No finzinho do jogo. Deve ser o gol da vitória. O adversário não vai ter tempo de tentar muita coisa. E dá pra dizer que foi o gol da vitória, Caio. A gente já tá nos acréscimos. Só sai gol de empate agora se o outro time der muita bobeira. Thiago, o jogo tá decidido. E olha só, Caio, eles foram buscar o gol da vitória ainda no tempo normal. E agora sobra muito... E o juiz apita o final...